Protesto no setor rodoviário em Goiânia. Comerciantes e moradores estão revoltados com a falta de energia no bairro. São muitos prejuízos, como mostra agora a reportagem de Vivian Maia. Estou aqui no setor rodoviário e chamei a reportagem do Jornal do Meio Dia para falar do descaso que a CELG está com a gente aqui. O Jornal do Meio Dia atendeu o chamado. A chuva forte da última terça-feira deixou a população sem energia nesta parte do bairro rodoviário em Goiânia. São 3 dias no escuro no supermercado do Rodrigo. Não tem como fazer venda no cartão, registrar mercadoria e os refrigeradores com iogurte, sucos e bebidas não funcionam. Ele anotou alguns protocolos de ligações na CELG. Foram 15 tentativas sem sucesso. Eles atendem a gente anota o número do protocolo, aí depois a gente retorna, aí já cai na gravação, que o pedido já foi feito, que eles estão estudando a área aqui para arrumar. São R$20 mil de prejuízo, sem contar as carnes que estão no gelo. Um improviso para evitar mais perdas. Até quem não trabalha com produtos perecíveis está enfrentando dificuldades. Lojas de freios, autopeças, todo mundo reclama. A falta de energia levou à falta de internet, não tem como você fazer nenhuma venda. Estamos todo mundo parado aqui, ó, parecendo bobo aqui. Não tem como despachar a mercadoria, pois não tem como faturar. Porque a gente está sem sistema, né, de computador, sem internet, e o cliente muitas vezes não entende o que, que aconteceu, que foi um transtorno. Só que isso daqui não é só pela chuva, isso é descaso já de vários tempos. O problema teria sido causado pelo rompimento deste cabo. O perigo é que ele está na calçada e ninguém sabe se continua energizado. Na bronca com a CELG, moradores e comerciantes aqui da rua Anchieta decidiram bloquear a via com galhos, pneus e colocaram fogo nesse material para chamar a atenção para todos os prejuízos que vem sofrendo. É muita revolta? Nós estamos revoltados. Não, nós ligamos na CELG, diz que já tem equipe aqui trabalhando. Mentira, certo? Nós estamos 3 dias aqui, os prejuízos são incalculáveis. Tudo isso aqui é comerciante, a comunidade que está aqui, que estão também tendo prejuízo. Esse rapaz do restaurante aqui, ó, perdeu 1,5 vaca aqui, ó, de carne. Prejuízo, você entende? E ninguém fala nada. Diz que se privatizasse a saúde ia melhorar. Melhorar o quê? Qual que é a resposta que eles dão para nós? Esse descaso? Pois é, esse descaso aí tem preço, tem muito prejuízo. Será que a CELG vai cobrir o prejuízo que todo mundo está tendo lá no setor rodoviário? É para lá que nós vamos agora ao vivo e lá está o repórter João Vitor Guedes. Comece mostrando para a gente, João Vitor, essa questão dos prejuízos, porque é brincadeira. Teve um cidadão que você mostrou aí, R$20 mil que a Viva falou na matéria, só de prejuízo. Muitos prejuízos, viu, Jordeva? Agora os comerciantes aqui do bairro, boa tarde, estão calculando todos esses prejuízos. Eu estou aqui em um supermercado, na rua Anchieta, veja só esse freezer. Aqui deveria estar cheio de sorvete, mas está todo vazio, porque todos os sorvetes acabaram perdidos. Mas tem mais, quer ver? Infelizmente, vou te convidar para você vir aqui. Todos esses produtos estavam guardados no freezer ali do fundo. Tem biscoito, veja só, completamente perdido, pizza... Esses empanados de frango, lasanha, tudo perdido aqui nesse supermercado, que o João é o dono. Vou convidar o senhor João para falar com a gente. Qual foi o prejuízo, mais ou menos, que o senhor teve aqui por conta dessa falta de energia? Boa tarde. A olho nu, assim, eu acho que é mais de 30 mil. E agora, quem vai pagar essa conta? Sabe isso que eu quero saber, quem vai pagar? Porque o senhor vai pedir seus direitos na CELG. Eu vou ter que pedir os direitos, porque é muita coisa. Aí, fora o que eu deixei de vender... Que nós deixamos de vender. Pensa, você imagina o prejuízo. É bem complicado, né? Infelizmente, não é só ele que está sofrendo com isso. Esse rapaz também aqui teve muitos prejuízos, né? Qual foi o valor do seu? Em torno de R$5 mil, porque nós temos prestação de serviço, né? É, e os meus amigos também aqui deixaram, perderam muitas vendas por não passar cartão, né? Meu amigo do restaurante ali mesmo, 2 vacas de carne, 2 vacas foi jogado pro lixo, perde, falta de energia. Agora eu fico pensando, gente, num local desse aqui, bem centralizado, nós com 2 dias, 48 horas sem energia. É bem difícil, né? Agora, toda vez que chove, o que acontece aqui? Essa falta de energia recorrente? Isso, não pode chover que começa a cair, estourar os... Como é o nome? Transformador. Transformador, começa a estourar tudo, começa...
apagão geral. E tem uns dois dias também que eu tô sem trabalhar, porque lá é serralheria e não tem como trabalhar sem energia. Vamos conversar com o açougueiro aqui. Como que vocês fizeram lá no açougue com tanta carne? Uai, com tanta carne, como é que faz, entendeu? Nós improvisou um gelo lá, mas não teve como, entendeu? Como é que vai vender carne perdida pros outros? Igual o Marcão ali acabou de falar, foi duas vacas, entendeu? Perdida pro lixo. Tá certo, aí, muito com prejuízo. Tá certo, é o que a gente quer saber também, porque são muitos prejuízos, milhares de reais eles perderam. Agora nós buscamos respostas na CELG por conta da manifestação que eles fizeram aqui. Há pouco tempo tinha uma equipe da CELG e eles acabaram restabelecendo a energia aqui no bairro. Mas a informação é de que há duas ruas de baixo, a energia ainda não voltou. A gente vai conferir se volta ainda no restante da tarde. Sobre esse pagamento, vocês vão buscar alguma resposta, algum retorno? Nós vamos atrás, vamos no PROCON, né? No PROCON, nós vamos até no Ministério Público, mas tem que ter o retorno, né? Tá certo, muito obrigado pela participação de vocês, a gente agradece, tá bom? Voltamos com vocês aí no estúdio. Ok, João Vitor, obrigado. Obrigada também aos comerciantes que estão amargando todo esse prejuízo. A chuva ainda continua porque nós ainda estamos nesse período chuvoso. E aí, será que a energia novamente vai cair aí nessa região? Por enquanto ela foi restabelecida, mas em outras quadras a gente tem a informação que ainda não. Campinas também enfrentou essa mesma situação. Você vê o pessoal aí mais de 48 horas sem energia. Só esse dono do supermercado, um prejuízo estimado em 30 mil reais. Aí vem toda aquela lenga-lenga de você entrar com processo na CELG. Olha, é desanimador. Será que esse homem vai conseguir ser ressarcido? Tenho minhas dúvidas. Olha, que eles façam uma ação coletiva, que todo mundo entre contra a CELG. Isso é uma vergonha. O que está acontecendo? Gente, hoje apareceu uma equipe lá para tentar restabelecer a energia e não voltou na região toda. Por que não fizeram isso na terça-feira, quando teve aquela chuva e que a energia acabou? Porque quando você deixa de pagar um seu talão, imediatamente eles vão lá e cortam a sua energia elétrica. Agora nós estamos falando de pessoas que estão trabalhando aí, prejuízos enormes. Só aquele cidadão, 30 mil reais. Agora, se for somar tudo, o prejuízo é muito grande. A gente não pode deixar um trabalhador numa situação como essa de jeito nenhum. A CELG tem que ter mais responsabilidade com o cidadão que paga os seus impostos. E em situações assim, a empresa também deveria ser multada, assim como o cidadão é quando atrasa a conta.